Uma Adobe Brighton Sabão, Buba Castor Skins do Mal Pão, Buba Pressão saiu o bijão, Buba Castor Skin na Babkin Papão. Buba Buba, da Duba Duba, Duba Duba, Paloman Gruba, Buba Castorski, Buba Castorski, Espanhol Mentovski, Espanhol Mentovski. Bomba Castorski, Bespanhol Mentovski, Bomba Castorski, Bespanhol Mentovski. Boba, Boba, Schlager Labau, Boba Castorski, Blech, na Babki Papau.